Está no ar, a partir deste momento, o programa Arquivo de Cera, produção, apresentação e discoteca de Nireis, no ar desde 1963. Arquivo de Cera é o único programa em todo o país a apresentar exclusivamente gravações originais em discos de 78 rotações, os chamados discos de cera, que dominaram o mercado nacional no período de 1902 a 1964. Hoje vamos enfocar o compositor, cantor e violonista Evaldo Gouveia, nascido em Iguatu, no dia 8 de agosto de 1930. Vamos iniciar com o bolero Onde Estará. É de autoria de Evaldo Gouveia, o nosso homenageado, e Jair Amorim. Quem gravou foi Anísio Silva com orquestra em 17 de janeiro de 1961, na Odeon, que lançou o disco em abril de 61. Evaldo Gouveia chama-se Evaldo Gouveia de Oliveira. Jair Amorim chamava-se Jair Pedrinha de Carvalho Amorim. Onde Estarás? Onde estarás nesta hora? Onde estarás? Em que coração? Qual o novo amor que tu beijarás? Pobre de mim, sempre, sempre a me perguntar: que carinhos tens, em que braço estás, quando voltarás? Dizem aí que é inútil esperar, que junto de ti alguém há de estar. Respondo que não, sem mágoa ou rancor, pois meu coração está onde estás, amor. Que é inútil esperar, que junto de ti alguém há de estar. Respondo que não, sem mágoa ou rancor, pois meu coração está onde estás, amor. Maldade, samba de Evaldo Gouveia, letra e música, com Rosana Toledo e orquestra. Gravação de 19 de fevereiro de 1961, realizada na RCA Victor, que lançou o disco em abril de 1961. Rosana Toledo canta com acompanhamento de orquestra. Rosana Toledo chamava-se Maria da Conceição Toledo. Maldade. Já que devolveste as cartas que mandei, e o último bilhete nem quiseste ler, me vinguei e um samba fiz para te dizer musicalmente o meu sofrer. Esta é a maneira que afinal achei de tua maldade por aí contar. Musiquei meu coração
E ele agora em ritmo de samba há de espalhar toda a gente assim pela primeira vez. Espantoso fato há de presenciar. A minha dor no samba assim meu coração. Ele agora em ritmo de samba há de espalhar toda a gente assim pela primeira vez. Espantoso fato há de presenciar a minha dor no samba assim cantar. Perdão, Senhorita. Evaldo Gouveia está ao lado de Jair Amorim na autoria. Canta João Dias e conjunto e coro. Em gravação de 18 de janeiro de 1961, realizada na Odeon, que lançou o disco em fevereiro de 1962. João Dias chamava-se João Dias Rodrigues Filho. Perdão, Senhorita. Perdão, perdão, senhorita, se o amor de repente aconteceu. Tu és assim tão bonita que a esperança em minha alma nasceu. Não sei porquê, senhorita, eu assim tão depressa ao te ver me apaixonei. Ninguém pode evitar quando o amor quer chegar. E ele chegou, bateu, entrou sem me avisar. Se ele deve partir, pede a ele pra ir com teu perdão. Eu não, senhorita. Perdão, perdão, senhorita, senhorita. Tu és assim tão bonita, tão bonita. Porque, senhorita, eu assim tão depressa ao te ver me apaixonei. Ninguém pode evitar quando o amor quer chegar. E ele chegou, bateu, entrou sem me avisar. Se ele deve partir, pede a ele pra ir com teu perdão. Eu não, senhorita. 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 Senhorita.
A notícia: samba canção de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Tristão da Silva foi quem interpretou, com acompanhamento de conjunto, em gravação de 7 de julho de 1960, realizada na Odeon, que lançou o disco em novembro de 1960. Tristão da Silva chamava-se Manuel Augusto Martins Tristão da Silva e era português. A notícia: hoje a notícia correu, vieram logo me dizer, mas a verdade é que eu estava farto de saber. O amor que acaba é igual a todo amor que chega ao fim, e afinal quem sou eu para mudar coisas assim? Os meus problemas são meus, deixem comigo a solução, e os meus fracassos a Deus é que eu revelo quantos são. Um conselho é tão fácil de dar, qualquer um se tem exemplos no fim. Mas se um dia eu tiver de chorar, ninguém chora por mim. Qualquer um cita exemplos no fim, mas se um dia eu tiver de chorar, ninguém chora por mim. Ninguém Chora por Mim, bolero de Evaldo Gouveia e Jair Amorim, que foi interpretado por Fernando Barreto com orquestra e coro no dia 21 de setembro de 1960 em gravação RCA Victor, que lançou o disco em novembro de 1960. Fernando Barreto chamava-se Fernando Lídio Barreto dos Santos. Ninguém Chora por Mim. Hoje a notícia correu, vieram logo me dizer, mas a verdade é que eu estava farto de saber. Um comentário é fatal a todo amor que chega ao fim. E quem sou eu, afinal, para mudar coisas assim? Os meus problemas são meus, deixem comigo a solução. Os meus fracassos a Deus é que eu revelo quantos são. Um conselho é tão fácil de dar, cada um cita exemplos no fim. Mas se agora eu tiver de chorar, ninguém chora por mim.
meus problemas são meus, deixem comigo a solução. Os meus fracassos a Deus é que eu revelo quantos são. Um conselho é tão fácil de dar, cada um cita exemplos no fim. Mas se agora eu tiver de chorar, ninguém chora por mim. Mas se agora eu tiver de chorar, ninguém chora por mim. Eu e Tu, samba de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Jaime Ferreira canta com acompanhamento de conjunto em gravação de 28 de setembro de 1960, realizada na Odeon, que lançou o disco em outubro de 1960. Eu e Tu. Caminhos que a noite reúne no canto de um bar. Tu e eu, dois desejos gritando promessas no fundo do olhar. A música no ar e esta penumbra sobre nós. As horas vão parar e estamos só. Sentimos cada um que um grande amor aconteceu. E o amor é incomum porque nasceu. Eu e tu e eu, e depois no silêncio da noite, só eu. E o amor é incomum porque nasce. Eu e tu e eu, e depois no silêncio da noite, só eu. Beija-me Depois, bolero de Evaldo Gouveia e Jair Amorim, que foi interpretado por Anísio Silva com acompanhamento de Oswaldo Borba e sua orquestra, em gravação de 4 de agosto de 1960, realizada na Odeon, que lançou o disco em setembro de 1960. Beija-me Depois. Beija-me depois, me dizer adeus.
já que vais partir, beija-me outra vez e segue em paz com Deus. Deixa-me pensar que está longe o fim. Deixa-me sonhar um pouquinho mais num beijo assim. Tu não voltarás nunca, nunca mais. Piedade, que eu morro de dor e de saudade. Ai, amor, na despedida, leva num beijo teu a minha vida. Ai, amor, na despedida, leva num beijo teu a minha vida. Tu não voltarás nunca, nunca mais. Piedade, que eu morro de dor e de saudade. Ai, amor, na despedida, leva num beijo teu a minha vida. Quando existe adeus, samba canção de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Carlos Nobre foi quem gravou com acompanhamento de orquestra no dia 6 de julho de 1960, na RCA Victor, que lançou o disco em setembro de 1960. O nome de Carlos Nobre era Nomar Nobre Chatelare. Quando existe adeus. Sei muito bem o que tu vens dizer-me agora, sem nada ouvir, já compreendi que vais embora. Eu sinto o fim em cada olhar, em cada gesto. Se começares a falar, te conto o resto. A frase mais feliz nada diz quando existe adeus, pois o adeus afinal tem sempre a forma de um adeus. Melhor calar se já falou o teu olhar. Sinto fim em cada olhar, em cada gesto. Se começares a falar, te conto o resto.
a frase mais feliz nada diz quando existe adeus, pois o adeus afinal tem sempre a forma de um adeus. Melhor calar se já falou o teu olhar. Um arquivo de cera que hoje enfoca a vida e a obra do cantor e compositor Evaldo Gouveia, nascido em Iguatu no dia 8 de agosto de 1930. Prosseguindo, vamos trazer Pior Pra Você, samba de Evaldo Gouveia e Almeida Rego, que foi gravado pelo Trio Nagô com acompanhamento de conjunto. Evaldo Gouveia chama-se Evaldo Gouveia de Oliveira. O Trio Nagô era formado por Evaldo Gouveia, Mário Alves e Epaminonda Souza. Pior Pra Você. Pior pra você, você que não quer, meu bem, aceitar o amor que lhe dou, que é bom como que viu. Pior pra você, me dá seu carinho e o seu bem querer. Já fiz um ranchinho pra mim e você, se você não quiser vir. Pior pra você. A vida é gostosa, é boa pra quem sabe amar e provar os prazeres que o mundo nos dá. Sem isso não vale a pena viver. Pior pra você, você que não quer, meu bem, aceitar o amor que lhe dou, que é bom como que viu. Pior pra você, me dá seu carinho e o seu bem querer. Já fiz um ranchinho pra mim e você, se você não quiser vir. Pior pra você. A vida é gostosa, é boa pra quem sabe amar e provar os prazeres que o mundo nos dá. Sem isso não vale a pena viver. Gostosa é boa pra quem sabe amar e provar os prazeres que o mundo nos dá. Sem isso não vale a pena viver. Pior pra você, você que não quer, meu bem, aceitar o amor que lhe dou, que é bom como que viu. Pior pra você, viu. Pior pra você, viu. Pior pra você, viu. Pior pra você, disse. Pior pra você. Cantiga de Quem Está Só, samba canção de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Quem gravou foi Hebe Camargo com Francisco Moraes e sua orquestra no dia 30 de maio de 1960, na Odeon, que lançou o disco em junho de 1960. Hebe Camargo chamava Hebe Maria Monteiro de Camargo Ravagnani. Cantiga de Quem Está Só. Quem terá nesta noite o teu carinho? Quem ganhará nesta hora os teus abraços? Vê
pensamento rasteja em teu caminho. Minha saudade sem fim segue os teus passos. Ai, quem terá entre as mãos os teus cabelos? Quem ouvirá dos teus lábios a frase louca? No meu desejo de amor estou a vê-los. Chego a senti-los até em minha boca. A quem dirás, meu amor, com esse jeito tão teu, com esse estranho calor que há tanto tempo foi meu? Ai, quem será que tu vais mandar embora? Quem chorará como eu, que choro agora? Será que tu vais mandar embora? Quem chorará como eu, que choro agora? Agora. Vou fazer um samba, samba de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Quem canta é Dalva de Andrade com Oswaldo Borba e sua orquestra, em gravação de 22 de abril de 1960, realizada na Odeon, que lançou o disco em maio de 1960. A cantora Dalva de Andrade chamava-se Dalva de Andrade Serra. Vou fazer um samba. Faz bater mais forte o coração. Se você se chega assim demais, o meu coração não bate mais. Se você me deixar, vou sofrer, vou chorar, pois sem você não vou viver, vou penar. Mais.
Se você me deixar, vou sofrer, vou chorar. Pois sem você não vou viver, vou penar. Eu vou penar, não vou viver. Eu vou sofrer sem você. Alguém me disse, Bolero, de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. Quem gravou foi Anísio Silva com orquestra, no dia 14 de outubro de 1960, na Odeon, que lançou o disco em fevereiro de 1960. Alguém me disse. Alguém me disse que tu andas novamente, de novo amor, nova paixão, toda contente. Conheço bem tuas promessas, outras ouvi iguais a essas. Esse teu jeito de enganar conheço bem. Pouco me importa que te vejam tantas vezes e que tu mudes de paixão todos os meses. Se vais beijar como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca amor igual ao que eu te dei. E que tu mudes de paixão todos os meses. Se vais beijar como eu bem sei, fazer sonhar como eu sonhei, mas sem ter nunca o amor igual ao que eu te dei. Ave Maria dos Namorados, de Evaldo Gouveia e Jair Amorim. A interpretação está a cargo do Trio Nagô. A gravação data de 1960 e realizou-se na Polydor, que lançou o disco no mesmo ano. O nome completo de Jair Amorim era Jair Pedrinha de Carvalho Amorim. O Trio Nagô era formado por Evaldo Gouveia, Mário Alves e Epaminonda Souza. Ave Maria dos Namorados. Maria, olhai por nós, os namorados, iluminai com vossa luz nossos amores. Se somos nós, hoje ou depois, mais pecadores, sois por todo o bem que me fizestes e a
abençoai o amor que destes para mim. Mas não deixeis que entre nós dois exista mais. Guarânia do Adeus, Guarânia de Evaldo Gouveia e Almeida Rego. Quem interpretou foi Du Guarujá, com acompanhamento de orquestra, em 1959, na Continental, que lançou o disco em dezembro de 1959. O Du Guarujá era formado por Armando Argentoni e Manilce Lali. Guarânia do Adeus. Sorri, meu bem, pra mim. Levo no meu peito teu calor. Não posso esquecer o nosso amor. Olha para mim e vê. Eu canto para não chorar. Abraça-me, meu bem-querer, hei de voltar. Olha para mim e vê. Eu canto para não chorar. Abraça-me, meu bem-querer, hei de voltar. Esta canção, olha para mim e vê. Eu canto para não chorar. Abraça-me, meu bem-querer, hei de voltar. Olha para mim e vê. Eu canto para não chorar. Abraça-me, meu bem-querer, hei de voltar. Adeus, meu grande amor, adeus.
Só Deus, bolero de Evaldo Gouveia e Jair Amorim, foi interpretado inicialmente por Maísa com orquestra RGE. A gravação data de 1959, realizou-se na RGE, que lançou o disco no mesmo ano. Só Deus. Está no céu, sabe dizer da minha angústia, das horas que passei, do desespero sem você. Foi bom nada lhe contarem, bem bom não acreditarem, pois Deus que ouviu os meus ais também achou demais. Eu sei que até você há de pensar que isto é mentira, que eu pouco me importei, que eu sempre falo por falar. Eu mesma tenho horror de mim, vergonha de chorar assim, mas Deus que me escutou quase chorou. Eu sei que até você há de pensar que isto é mentira, que eu pouco me importei, que eu sempre falo por falar. Eu mesma tenho horror de mim, vergonha de chorar assim, mas Deus que me escutou quase chorou. A Noite e a Prece, samba-canção de Evaldo Gouveia e Almeida Rego. A interpretação está a cargo do Trio Nagô, com acompanhamento de orquestra, em gravação de 17 de junho de 1959, realizada na RCA Victor, que lançou o disco em setembro de 1959. O Trio Nagô, como já dissemos anteriormente, era formado por Evaldo Gouveia, Mário Alves e Epaminonda Souza. A Noite e a Prece. Anuncia que a noite está pra chegar. E eu, de mãos postas rezando, peço a Deus numa prece que a morena que eu quero não se esqueça de mim. E a noite vem, traz a tristeza ao meu coração, que vive só, mas tem horror à solidão. Quem dera que a noite trouxesse em seu manto aquela que viva esperar. Quem dera que ela voltasse pra terminar o meu penar.
aos postas rezando. Peço a Deus numa prece que a morena que eu quero não se esqueça de mim. E a noite vem, traz a tristeza ao meu coração, que vive só, mas tem horror à solidão. Quem dera que a noite trouxesse em seu manto aquela que viva esperar. Quem dera que ela voltasse pra terminar o meu penar. Arquivo de Cera, que hoje enfoca a vida e a obra do cantor-compositor Evaldo Gouveia, nascido em Iguatu, no dia 8 de agosto de 1930. O Amor é Você, bolero de Evaldo Gouveia e Almeida Rego, que foi gravado por Lenita Bruno com Léo Perac e sua orquestra. A gravação data de 16 de dezembro de 1958, realizou-se na Odeon, que lançou o disco em janeiro de 1959. O Amor é Você. Conversa, samba-canção de Evaldo Gouveia e Jair Amorim, que foi gravado por Luciene Franco com orquestra em 1959 na Copacabana, que lançou o disco no mesmo ano. O nome completo de Jair Amorim era Jair Pedrinha de Carvalho Amorim. Luciene Franco chamava-se Luciene Habib Franco Freitas Câmara. Conversa. Tanta gente aí, e a saudade ali, escolher. Veja você o que esta noite
acontecer. Meu grande amor, me confessar que não é meu. Tantos projetos fiz, sonhos do coração, coisas que o amor não diz, sem emoção. Logo a mim que sou tão sentimental, aconteceu. Tanta gente aí e a saudade a mim A Noite e a Prece, samba-canção de Edvaldo Gouveia e Almeida Rego. Carlos Augusto canta com acompanhamento de orquestra em 20 de julho de 1959, em gravação da Polidó, que lançou o disco no mesmo ano. Carlos Augusto era cearense e chamava-se Antônio de Souza Moura. A Noite e a Prece. Anuncia que a noite está pra chegar. E eu, de mãos postas rezando, peço a Deus numa prece que a morena que eu quero não se esqueça de mim. E a noite vem, traz a tristeza ao meu coração, que vive só, mas tem horror à solidão. Quem dera que a noite trouxesse em seu manto aquela que vivo a esperar. Quem dera que ela voltasse pra terminar o meu penar. Quem dera que a noite trouxesse em seu manto aquela que vivo a esperar. Quem dera
que ela voltasse pra terminar o meu penar. Canção para Niná Gente Grande, samba canção de Evaldo Gouveia e Antônio Maria. Quem gravou foi Bill Farr, com orquestra e coro, em 1958 na Continental, que lançou o disco através do suplemento mensal para setembro-outubro de 1958. O nome real de Bill Farr era Antônio Medeiros Francisco. Canção para Niná Gente Grande. Perdeu sem teu sonho sem fim. Teu corpo está aqui. Teu sonho onde andará? Se o mundo é grande, a noite é maior. Teu silêncio de amor onde está? Ah, se eu soubesse onde ando teu sonho sem mim. Evaldo Gouveia nasceu em Iguatu, Ceará, no dia 8 de agosto de 1928. Seu nome completo é Evaldo Gouveia de Oliveira. Aos 6 anos, já cantava num sistema de alto-falantes da praça de sua cidade. Aos 11, mudou-se para Fortaleza para estudar. Nessa época, trabalhava como feirante, mas não dispensava o canto nas horas de folga. Aos 19 anos, passou a tocar violão num conjunto e acabou conseguindo um contrato na Ceará de Clube, PR9. Em 1950, formou
com Mário Alves, seu alfaiate, e Epaminonda Souza, colega de Boêmia, um trio que foi batizado por Eduardo Campos como Trio Nagô. Após representar o estado do Ceará no programa César de Alencar na Rádio Nacional, o grupo foi contratado pela Rádio Jornal do Brasil e posteriormente pelas boates Vogue, do Rio de Janeiro, e Oasis, de São Paulo. 2 anos depois, iniciaram um programa semanal na Rádio Record de São Paulo, que duraria pelo menos 5 anos. Em 1954, teve suas primeiras composições gravadas, o Baião Macumba e o Baiãozinho Bom, em parceria com João Aguiar Sampaio, Julinho do Acordeão, gravado por este em disco, Sinter, no mesmo ano. Em 1956, seu samba Não, feito com Marino Pinto, foi gravado pelo cantor Lúcio Alves Nabucambo. E seguiu-se Eu e Deus, samba feito com Pedro Caetano, gravado por Nora Ney. Em 1958, fez com Gilberto Ferraz o samba canção Deixe Que Ela Se Vá, gravado por Carlos José Naldion. No mesmo ano, fez com Antônio Maria Canção para Ninar Gente Grande, gravado por Bilfá. Fez também A Noite e a Prece, samba canção com Almeida Rego, gravado por Carlos Augusto. Em 1959, sua primeira composição em parceria com Jair Amorim, que seria sua parceria mais constante, iniciada com Conversa. Foi gravado por Luciene Franco na Copacabana. Em seguida, com Almeida Rego, bolero O Amor é Você, gravado por Lenita Bruno. Mas estourou nacionalmente quando Nelson Gonçalves gravou seu samba Deixe Que Ela Se Vá, em parceria com Gilberto Ferraz, que já havia sido gravado por Carlos José. A gravação de Nelson deu nova vida ao samba, canção que estourou nas paradas de disco da RCA Vida. Em seguida, o Trio Nagô, do qual ele fazia parte, gravou-se de sua autoria com Almeida Rego, samba canção A Noite e a Prece. E ainda em 1959 tem seu bolero Só Deus, em parceria com Jair Amorim, gravado por Maísa. Guarânia de Adeus, com Almeida Rego, gravado pelo Duo Guarujá. Em 1960 tem Ave Maria dos Namorados, Alguém Me Disse, Vou Fazer um Samba e Por Aí Vai. Foi um sucesso atrás do outro, sempre em parceria com Jair Amorim. Em 1963 apareceu na carreira de Evaldo Gouveia o cantor Altemar Dutra, que iniciou com o bolero da dupla Evaldo e Jair, Tudo de Mim. A partir daí, passou a ser o seu intérprete mais constante, colecionando sucessos como samba canções Que Queres Tudo de Mim, Somos Iguais, Sentimental Demais, Brigas, Serenata da Chuva, O Trovador, Bloco da Solidão e outros. Ainda teve os sucessos Garota Moderna, Quem Será, O Conde, O Mundo Melhor de Pixinguinha, Bloco da Solidão, Tango para Tereza, Certas Mulheres, dentre muitas outras gravações com outros intérpretes. E hoje, Evaldo Gouveia voltou à sua velha fortaleza, onde ele se iniciou artisticamente, e canta em reuniões para os amigos. Vamos ouvir agora Deixe Que Ela Se Vá, samba canção de Evaldo Gouveia e Gilberto Ferraz, na voz de Carlos José, com Léo Perac e sua orquestra. Gravação de 23 de setembro de 1958, realizada na Odeon, que lançou o disco através de suplemento para setembro de 58. Carlos José chamava-se Carlos José Ramos dos Santos e era irmão de Luiz Cláudio. Deixe Que Ela Se Vá. Deixe que ela se vá. Não lhe diga que não, que não. Deixe que ela se vá procurar outro amor em vão. Mas um dia, se ela cansar e pensar na maldade que fez, certamente ela há de voltar a meu lado outra vez. E quando ela voltar, eu então a sorrir lhe direi que me cansei de esperar e que não posso aceitar outra vez.
deixe que ela se vá. Não lhe diga que não, que não. Deixe que ela se vá procurar outro amor em vão. Mas um dia, se ela cansar e pensar na maldade que fez, certamente ela há de voltar a meu lado outra vez. Eu e Deus, samba de Evaldo Gouveia e Pedro Caetano, gravado por Nora Ney com Radamés Nátaly e sua orquestra em 1956 na Continental, que lançou o disco através do suplemento para maio e junho de 1957. O nome de Nora Ney era Iracema de Souza Ferreira. Pedro Caetano chamava-se Pedro Val de Caetano. Eu e Deus. Na tristeza dos dias meus, vivendo a solidão, pedindo ao coração para não desesperar por quem tanto quis perder. Do direito de ser feliz. Não sei, não sei aonde chegarei. Assim, meu Deus, não sei. Uma vida aí por quem tanto quis, sem ter o direito de ser feliz. Não, canção de Evaldo Gouveia e Marino Pinto. Quem gravou foi Lúcio Alves, com orquestra dirigida por Moacir Santos. A gravação data de 1957, realizou-se na Mocambo, que lançou o disco no mesmo ano. Lúcio Alves chamava-se Lúcio Ciribelli Alves. Não. Ecco.
da perdão é um inferno. Guardo comigo as emoções e desejo a ti um mundo de ilusões. Voltará atrás jamais ao coração. Mais uma vez quis explicar, só é feliz quem aprendeu a perdoar. Mas foi em vão a explicação, e ele respondeu dizendo que não voltará atrás jamais. Mais uma vez eu quis explicar, só é feliz quem aprendeu a perdoar. Mas foi em vão a explicação, e ele respondeu dizendo que não voltará. Voltará atrás, voltará atrás, jamais. E para encerrar, vamos trazer Mulher Sem Coração, samba de Evaldo Gouveia e Zé Conde. Quem canta é Evaldo Gouveia com orquestra e coro da Ceará Rádio Clube. É a mais antiga gravação que se conhece de Evaldo Gouveia. Foi gravada em um acetato da própria Ceará Rádio Clube em 1950. Mulher Sem Coração. Oh Deus, como sofre aquela mulher. Eu não posso dar jeito, o destino é quem quer. Deus, como sofre aquela mulher. Eu não posso dar jeito, o destino é quem quer. Ninguém paga sem dever. Sei que ela vive a sofrer. Eu estou com a razão. Aquela mulher não tem coração. Ai meu Deus, como sofre aquela mulher. Eu não posso dar jeito, o destino é quem quer. Sei que ela vive a sofrer. Eu estou com a razão. Aquela mulher não tem coração. Okay.
da mulher, eu não posso dar jeito. O destino é quem quer. Você, como sofre aquela mulher, eu não posso dar jeito. O destino é quem quer. Arquivo de Cera, produção, apresentação e discoteca de Nireis. No ar desde 1963, fica por aqui. No próximo programa traremos um novo assunto para vocês. Obrigado pela audiência e até lá.